Para ampliar o acesso à documentação das trabalhadoras rurais na região norte, duas lanchas vão transportar equipe e material para mutirões. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com a repórter Isabela Azevedo. Boa noite, Isabela. Olá, Aline. Boa noite a você. Boa noite a todos. Mais de 9 mil mulheres vão ser beneficiadas e retirar seus documentos este ano. Sobre esse assunto, eu converso agora com Elisângela Bezerra, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Coordenadora, como é que vai funcionar o esquema dessas embarcações? Boa noite. Boa noite. Então, a gente vai estar recebendo agora, em março, duas lanchas para atender a região, o estado do Pará, na região de Belém e Santarém. Essas lanchas vão facilitar o acesso da equipe a comunidades mais distantes, comunidades ribeirinhas, indígenas. Então a equipe vai se deslocar nessas lanchas, chegando nessas comunidades, os documentos serão emitidos ou em escolas ou em locais, associações, enfim, dessas comunidades. As mulheres se deslocam até o local onde está realizado o mutirão para receber seus documentos. E tem alguma estimativa de quantos documentos podem ser retirados esse ano e que tipos de documentos vão poder ser feitos? Então, a meta, considerando que está previsto realizar mutirões em 29 municípios, então tem uma previsão de 16 mil documentos, um pouco mais de 16 mil documentos serem emitidos. Então, são documentos diversos, RG, certidão de nascimento, CPF, a carteira de trabalho e alguns documentos de inclusão produtiva, como a declaração de aptidão ao PRONAF, por exemplo, né? Além de Cade Único, acesso à Bolsa Família, essas documentações. E só as mulheres podem retirar documento? Uhum. Não, o programa é prioritariamente para mulheres, no entanto, se algum homem for até o mutirão, pode também ser emitido os documentos deles. Criança também? Também, criança também. Certo. E aí eles vão fazer primeiro um atendimento e depois retornam com os documentos? Como é que vai funcionar isso? Então, o mutirão do PNDTR acontece primeiro um processo de mobilização, o mutirão, onde é feito, onde são emitidos os documentos, e depois um retorno à comunidade para entregar aqueles documentos que não puderam ser emitidos no mesmo dia do mutirão. E são locais onde só consegue se chegar por barco, é isso? Eu queria que a senhora explicasse um pouquinho como é que funciona essa locação. Então, são 36 municípios que só podem chegar por barcos. Então, até então, as equipes, alguns desses municípios ainda não foram realizados mutirões, e outros foram realizados com a infraestrutura local de transporte. Então, aluguel de barcos ou barcos que já fazem a linha entre municípios. Então, a equipe se deslocava nessa situação. Então, essas lanchas vai facilitar e agilizar o trabalho da equipe para realizar esses mutirões. Eu queria que a senhora comentasse um pouquinho da importância disso, da retirada de documento para as mulheres que trabalham lá nas regiões ribeirinhas. Tá. Então, as mulheres, para acessar qualquer política pública, precisa de ter o documento civil básico, né? Então, por isso a importância de facilitar o acesso dessas mulheres à emissão desses documentos. Então, são comunidades distantes em que as mulheres têm dificuldade de se deslocar até as sedes onde normalmente são retirados esses documentos. E o mutirão, ele facilita isso. Ele é importante porque ele facilita com que as mulheres acessem a documentação básica e também políticas públicas. Perfeito. Coordenadora, muito obrigada pelas explicações. É com você aí no estúdio, Aline.